Quero testar. Ô, cacete, não era isso que eu queria, mas tudo bem. Stage selection. Vai bugar, né? Caralho, bugou pra última fase. Tá bom, né? Vamos lá, dá o game over. E aí, Bruno? Eu fiz merda aqui e aí tô reiniciando. Não vou zerar, eu só vou experimentar. Ah, minhas costas. Como você tá, Bruno? Eu já vi alguns. Os de Mega Man eu cheguei a acompanhar. Mas porque eu sou uma puta de Mega Man. Aerosmith X5. Cara, eu acho que atacar aqui, dar dash aqui tá melhor, seria melhor. Vamos lá.
aqui. Tacar aqui. Dash aqui. Eu também acho meio... as artes dele. As vozes é meio foda. Sim. Não acho como, tipo, um lixo total. Só não é meu estilo mesmo. Puta que pariu, eu fiz o mais difícil. Minha pior inimiga. As escadas são minhas piores inimigas. Eu acompanhei só os vídeos do Mega Man X. Um ou outro vídeo lá, eu falei, ah, pô, vou ver. Mas eu vi as lives dele num... Sabe, não me apeteceu a persona dele. Ah, como tem gente que não gosta da minha persona, então eu não posso culpar. Cada um tem seu gosto. Mas e aí, dudes, como você tá? Confirmado lá de persona. Caralho, não, mano. Para, véio, para. Lembrando, eu tenho os botões, só é difícil de apertar. Mas aqui. Sim, eu claro. Sim. Claro. Caralho, no damage, no damage, velho. Eu fiz no damage na guitarra, na cabeça do Sigma, velho. Eu sou muito bom, velho. Puta que pariu. Eu jogo muito, mano, na moral. Na moral, velho, eu jogo muito, né, velho? Deixa eu salvar aqui, né, velho? Salvar, por favor. Mano, na moral, velho, eu jogo muito. Eu sei, não é uma batalha muito difícil. Ah, porra, tô na guitarra, né, mano?
Na moral. Eu joguei safe, eu tava com medo de usar o zero, mas agora eu vou usar o zero. Mano, jogo muito, né, velho? Puta que pariu. Eu sou pica. Puta que pariu, eu ia morrer. Agora eu vou morrer muito, é. Agora é a hora de morrer, né, velho? Não vou usar save state. Puta que pô, caí de boca no inimigo. Mano, com porra. Tô jogando uma guitarra, mano. Os caras querem que eu não morra, né, velho? Foda. Aí. Mano do céu. Agora fodeu. Eu preciso apertar pra cima. Fodeu muito. Bosta. Isso aqui tá difícil. Não, não, não. Ah, minha piroca. Minha benga grande. Pulei errado. Tipo o chat mais pra cá, porque aí eu consigo ler. Ui, carai. Não, não, volta. Vamos lá, Bruno. Confia em mim, confia. Mas é claro.
Essa música é muito boa. Bosta. E guitarra do Rock Band, isso mesmo. Só que eu sou louco, né? Eu tô jogando esse jogo na guitarra. E aí, Jupiterzinha? Live secreta. Não ia fazer, amanhã, mas eu falei, ah, foda-se, vou fazer hoje. Tô com vontade. Mas é. Aliás, essa é a minha cara. Tô feio. Ia, mas fiquei com vontade de jogar hoje. Tô sim. Rústico. Ó, aí sim. Eu tô jogando esse jogo na guitarra. Você viu? Eu não cheguei a ver os comentários ainda, porque eu tive que reformatar meu computador duas vezes. Duas não, três vezes. Eu não cheguei nem a mexer no YouTube direito hoje. Fiz uma live mais cedo e joguei. Tô jogando agora. Só agora eu tive um pouco de paz. Nem tanto, que ainda tô baixando um monte de jogo, né? Obrigado pelo comentário. Manipulação de... Não, pera aí. Não é amanhã. Eu falei, pô. Eu fiquei com vontade de jogar. Eu tô jogando agora. O tempo passa mais rápido pra mim, é isso. Hoje não conta, é. Se eu zerar hoje, não vai contar não, pô. Amanhã eu vejo a live. Vamos lá. Solo de guitarra, amigo. Aliás, e aí... Toca Raul. E aí, Bacaxi. Aliás, ô Tiger, você perdeu. Fiz o cabeção do Sigma. Fiz o cabeção do Sigma no damage. Mano, Liro Brasília. Não foi, né? Ah, toma no cu, porra. Não foi, né? Ah, não tá comprovado. Porra, aí você me fode. Pera aí, agora concentração máxima.
dos Los Hermanos, caralho. Ô, oh, Ana Júlia. Ó o cabeção querendo meu corpo. Sai fora, cabeção. Esperar. Aí você me fudeu. É o cabeção seguindo meu ritmo, pô. É isso aí. Vamos lá. Aliás, já vou avisando. Não vou ter nenhuma vergonha de usar subtanques nessa jogatina. Ou táticas sujas, também não tem vergonha. Eu não uso muito. Só em boss final. Geralmente eu uso em boss final. Mas, tipo, eu digo, eu vou usar subtanque e fazer normal mesmo. Eu tô jogando, é pá, subtanque. Bosta, fudeu. Consegui. Nossa, na lasca. Eu vou ler isso. O Zera acabou de adquirir o vírus do... Meu marido está morto. Não quero relacionamento, apenas sexo. Acho que tenho que precisar para esmigar da minha rata. Vai pra morrer, não. Aqui tá safe, aqui tá safe. Dá. Tá.
Não o melhor SDC do mundo, mas dá pra fazer. Mas eu tenho que ficar numa posição não muito agradável pra mim. Eu acabo não fazendo. Vai ficar piscando. Shining Firefly. O Bakashi mandou a conta assim. Ele mandou. Eu posso jogar aqui embaixo também, mas aqui embaixo eu não sinto muito confortável. Ok, vamos salvar aqui. A fraqueza dele é o elétrico. Na hora do boss tem que fazer só. Confie em mim agora. Agora confia, confia. É azul. Azul marinho. Ô, bosta. Cacete. Fiz errado. Vou prestar atenção. Fui ler o chat e acabei não fazendo a manipulação certa. Cadê o Flask aí pra me zoar? Tem que prestar atenção na hora que eu tenho que pausar pra poder continuar. Vou fazer uma manipulação no jogo. Pra o canhão dar certo, porque eu não quero perder o zero. O zero vai ser muito útil. Pergunto se eu consigo fazer certo a fase da moto. Ah, eu. O que eu fiz aqui, velho? Bateu retardo, velho. Não vi. Mostrou que era um acidente ou alguém pagou lá os energy tank lá? Ah, sim. Ixi. O jogo bugou. Au. Soft reset. Tô moscando aqui. Quero fazer a manipulação pra continuar jogando. Me avisa se o jogo não estiver aparecendo. Quero ter que consertar.
X-File. Prestar atenção agora. Quando o tiro tiver naquele ponto específico que eu lembro, vamos lá. Agora eu me aproximo um pouco mais pra me ficar bem de olho no jogo. Vou ter que apertar no momento, o site é um momento esperto. Ele soa como um. A bugia. Enfim. Tem o quê? 25? Agora vai, hein? Que triste. Ô, cacete! Puta que pariu! Esqueci desse porra! Que bosta! Tá, eu vou salvar e fazer a manipulação. Porque eu sou idiota, esqueci que tem o Dynamo. Não dá pra tirar com o Dynamo. Ai meu Deus do céu, que coisa horrorosa! Que coisa horrorosa! Ah, mano, ah não, mano. Eu não posso jogar muito porque eu sou feio, mas porra, ter essa cara é foda. Ter essa cara é um pouco triste. Sim, tô jogando jogo ruim, na guitarra. Quero ver ganhar de mim. Acho que o X5 é o único Mega Man X sem muito treinamento que dá pra zerar na guitarra. Porque o jogo tem checkpoint finito. Basicamente vida infinita. Agora eu vou fazer a porra da manipulação. Fiz errado, né? Vamos lá. Eu vou precisar da Gaia. Vou precisar da Gaia Armor. Que pica. Ah, porra. Não fiz a manipulação. Ah, tá tudo bem. Passo depois aqui. Pera. Choque buffer. Quero usar um Charivan, é? Sim, ele parece. E aí, Bruno? Fase da motinha. Se eu conseguir, amigo, vai ser pica. Mas eu tenho que pegar todos os bagulhos. Se eu não pegar, é reset. Reseta aqui já. Deixa eu. Puta que pariu.
Não, quero pegar todas as bolinhas. Então, vamos lá, agora vai. Não pegou aquela bolinha. Eu escutei. Bosta. Ah, claro! Oh, bosta. Não peguei todas as bolinhas. Se eu não pegar todas as bolinhas, não vou estar satisfeito. Mas eu não peguei duas, velho. Vacilei em duas. Tá, tudo bem. Não, não. A prática não tem como fazer isso. Tô no emulador mesmo. Tô usando o patch dele. Agora vai. Vamos lá. Sim, demoram muito. Prepare-se para esperar. O meu demorou um mês. Pode morrer já. Sim. Pô, bosta, apertei errado. E aí, Flask? Eu não liguei o bot. Como se calava surpresa, eu acabei não ligando o bot. Não. Eu passei a motinha, passei a parte da moto. Mas eu quero pegar todas as bolinhas. Peguei! Peguei! Ha! É fácil! Eu consigo na guitarra! Então quem ousa reclamar dessa merda de bolinha, vai no seu rabo. Porque eu fiz na guitarra. Se eu fiz na guitarra, por que não faz? Não levei nem 10 tentativas. Povo chato do caralho. Reclama parte bosta. Muito difícil pegar as bolinhas. Pega com a porra da guitarra. Meu amigo, eu tô na guitarra, velho. Não tem comparação. Eu fiz na guitarra. Na guitarra. Esqueci de fazer um negócio aqui. Desculpa, parece que você é speedrunner. Seus argumentos foram negados. Justo. Ô, porra. Thank you.
Eu imaginei. Pera. Let's go! Fiz o skip na guitarra, amigo. Let's go! Let's go, bitches! Quem que é o brabo? Quem que é o brabo, hã? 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 Todas as bolinhas, velho. Todas as bolinhas. Todas eu peguei. Todas. Puta que pariu, eu sou muito bom. Morreu. Minha filha morreu já. Ai, minha perna. Ah. Homem mais garganta de voz que eu conheço. Bando de filha da puta. Amo vocês. Não, já me falaram que eu pareço um árabe, velho. Usar um Bin Laden. Parece que usamos Bin Laden, aparentemente. Ai, ai. Cara, eu me sinto muito foda. Pergunta, eu tenho por acaso permissão pra poder pegar a parte da Gaia Armor com meu controle? Só pra saber, se eu não tiver, tudo bem, eu tento com a guitarra. Dá pra ficar tentando infinitamente mesmo? Beleza. Tento com a guitarra. O de pé dela é horroroso, mas eu posso cantar. Se falou não, já era. Agora eu não vou tentar com o controle, vai ser com a guitarra. Se eu conseguir com a guitarra, mano, vai ser o maior feito que eu já fiz na minha vida. Vamos lá. Tô fazendo uma manipulação. Exo 5. Blast off! É verdade, aqui a tradução é diferente. É fire! GG, não vou perder o zero. Tá tranquilo. Agora eu tô na paz, mano. Agora eu tô... Mano, eu tô muito na paz, mano. Eu tô muito na paz. Mas sério, eu tô muito na paz agora, véi. Tô super tranquilo. X5. Mó paz, irmão. E até agora não usei subtanque. Essa é pra você, Bruno. Chupa. Mas sem dúvida, os outros chefes são muito fáceis. Minha dificuldade vai ser no... nas fases do Sigma.
Eu vou muito precisar de. Da Gaia. Cara, sem a Gaia eu não vou conseguir fazer nada. Essa música é muito boa, velho. Quase caí. Fiquei com medo ali, não cheguei a achar. Eu esqueci desse detalhe. Aí é claro, eu vou pegar todos os corações. Todos que eu conseguir, né, no caso. Que parei, fodeu. Vem, vírus, vem. Fazer isso aqui, velho, vai ser muito difícil. Opa, e aí? Boa noite. Tudo ótimo. Estou jogando na guitarra. Eu sou retardado. Nem sei se está enquadrando bem ou apertando os botões. Sim, estou jogando X5 na guitarra. Isso se chama desafio. E retardo. Eu tenho um retardo de querer fazer isso aqui na guitarra. Sim, X5 na guitarra, amigo. Metal do pesado. Já consegui matar quase todos os chefes. Quase todos não. Pelo menos do lado da esquerda, quase todos os chefes. Faltam os do lado direita. Não tem o que fazer. Aí eu tô jogando na guitarra. Sem save state também, porque o X5 não precisa. A palheta pra cima, vai pra esquerda, pra baixo, vai pra direita. Ataca, pula, dash. Ô, cacete. Aí a paletinha aqui perto os botões aqui pro lado.
Vamos lá. Tô até jogando bem. Aliás, ô Chacal, eu peguei a armadura na fase do Skidwalker. Peraí, às vezes eu ainda confundo os botões. É bem legal essa fase. Eu gosto bastante dela. Só toma cuidado pra não tocar ali no botão. E não levar espinho na cara. Tá tranquilo, tá tranquilo. Que bosta, apertei o botão sem querer. Tudo bem, tem 5 vidas sobrando aí. Morri à toa. Vocês são foda, né? Isso aí foi tudo estratégia pra mim poder ter mais giga ataque. Vocês não estão nem ligados. Tudo ó. Manipulação, mano. Manipulação da RNG. Ô, porra. Ô, cacete. Pronto. Fiz errado usar Word, mas funcionou, mano. Isso que importa, matei mais um chefe. Muito fácil. Quero ver as suas sinais. Aí eu tô fodido.
Continuar o jogo. Só manter a calma. É. Tem muito. Darkhold. Cadê, caralho? Vamos lá. É. Muito bom isso, velho. Esticar as costas, porque jogar na guitarra dói, mano. Eu vou matar só os 8 Mavericks hoje. Amanhã eu faço as últimas fases. É o Sabre Rosa. E agora é a hora. Consegui. Ah, pra mostrar, eu tenho um D-pad aqui. Tá vendo? Então eu tava jogando no D-pad. Cacete. Vai, porra. Puta que pariu. Não, não, não. Esqueci de apertar pra cima. Que bosta. Seria muito mais difícil se eu tivesse pra cima aqui no meu controle. Pera aí, o que eu vou fazer? Eu vou colocar o pra cima no botão aqui. Pronto. Ok, tá funcionando. Só que agora eu tenho que fazer um malabarismo aqui. Eu troquei o botão pra cima pra esse aqui, ó. Adoro essa música. Eu gosto muito da versão da beta dessa música. Eu acho muito boa. Vamos lá.
Aí, ó. Let's go. Deu bom, deu bom, deu bom. Tô tenso. Próxima fase, difícil. Não tanto, mas... É. Caralho, Dino. Não preciso... Ah, você é chatão, mano. Vamos lá, chatão. Imagina enfrentar o Dino sem Slash Dash Cancel. Essa foi feita pela gangue que joga na guitarra. Tá bom. Easy. Easy every time. Jenna. Eu gostaria muito que esses botões de baixo fossem botões diferentes, mas são menos botões. O bom é que entrando pra cima eu posso segurar em corda e subir a escada. E é tudo que eu preciso. Vamos lá. Eu tô com medo dessa fase, mas vamos lá. Burn de Norex. Essa aqui vai ser uma fase que eu vou jogar com mais calma. Levar dano aqui não tem problema. Não tô em busca do GA mesmo. É, faz sentido, mas é, as músicas do X5 elas são bem depressas. Quase que não dá, hein?
Vai logo, vai logo. Puta que pariu, caguei nas calças agora, velho. Achei que não ia dar. Sim, sim, isso que eu tô dizendo, é. Faz até sentido. Eu acho que eu escolhi uma rota muito ruim. Eu acho que por cima é mais fácil. O emulador deu uma travada aqui, mas tá tranquilo. Cara, pegar ali não sei como que eu vou fazer, não. Cara, não acho que não vou tentar pegar, não. É, vou voltar com a Falco, mais fácil. Puta que pariu. Vou por cima. Por cima acho que é mais fácil. Tem um mini boss meio bosta, mas... É. Aqui é muito mais safe mesmo ir na... É, não, foi muito mais fácil por cima. Acostumada na speedrun é ir por baixo, que é mais rápido. Porque eu também não tô na speedrun. Vambora. Agora é só matar o Burn de Norex. Foi mais difícil do que eu imaginei. Puta. Okay.
Até parece que eu sou um jogador casual jogando desse jeito. Pô, não dá pra ser hardcore na guitarra. É muito limitado. E minhas mãos ficam muito estranho você... Cada botão você apertar com um dedo. Eu tô acostumado a usar, tipo, no máximo isso aqui. Agora eu tenho que usar os quatro dedos, é foda. Sabe qual que é o mais irônico? Eu não consigo jogar Guitar Hero com a guitarra. Consigo jogar Mega Man X5 na guitarra, mas não Guitar Hero. É meme mesmo. Última fase. Agora depois é só as fases finais. O bom é que o Zero já tá levando menos dano, que eu coloquei o Shock Buffer nele. Vamos lá. É a música beta. Tô jogando com um patch que põe a música beta. Essa é a música original dessa fase. Uhum. Essa ia ser a música original da fase. Mas por algum motivo a Cap falou, não, vamos pôr remix de Bubble Crab. Eu pôr o remix de Bubble Crab. Mas gostaria mais de que fosse essa música. Mas essa música é muito boa. E tá incompleta, né? Foi composta pela metade. Ela não tá completa. Tudo bem. Tem. No damage pra par da baleia aqui. Tranquilo. Vai lá, Bruno. Falou aí. Valeu por aparecer. Top 10 sub-boss mesmo. Aliás, Chacal, nem comentei. Mas o chefe da primeira fase. É o cabeção do Sigma. Fiz no damage nele. Joguei super safe. Mas eu fiz no damage. Então, de guitarra tá lucro já. Só de eu matar os 8 Mavericks, pra mim, eu tô feliz. Eu consegui matar os 8 Mavericks.
Eu quero ver. Duvido muito que eu consiga. Pelo menos na primeira forma. O cara do real tomar no cu. O cara tá tirando mesmo. Eu vou tentar algumas vezes. Se eu não conseguir, eu não consegui, né? Já seria muito bom eu conseguir o no damage no primeiro Sigma. Porque aí eu garanto que eu posso tomar dano no segundo Sigma. É. Ô, porra. Peguei o coração. Ah, apertei o botão errado. Tudo bem. Aqui eu passo tão voado. E? Tchau, par da armadura. Volto depois. Já peguei, pô. Peguei e acabei morrendo. Um infortúnio do destino. Apertei o botão errado. Essa parte aqui que é a... Meu pesadelo. O negócio é chegar ali em cima com bastante vida. E não posso esquecer de... Não posso esquecer de subir na parede. Pronto. Hora do pior boss. Quero ver na hora que eu for enfrentar o... Black Devil. Aí eu tô fudido. O problema é acertar o Black Devil. Esse é o meu problema. Acertar no controle é tranquilo. Eu quero ver como eu vou acertar ele no bagulho aqui, que eu sou todo troncho. Mas é, matamos todos os 8 Mavericks.
Troncha. É, mas é verdade, pô. Jogo que nem um nubão, velho. Sendo que esse aqui é o meu Mega Man favorito. Um troncho. Desengonçado. Tô jogando todo desengonçado aqui. Fazendo uns pulos meio bobo. Tranqueira. Completar a armadura aqui. Avante. Quê? Como assim? Receber uma raid? Dicionário Omega Fatiga Mentos. Realmente. Aí, meu, raid quem? Porra, imagina. Eita, porra. Ei, Luca Rei. Fala aí, meu amigo. Como tá? Eita, puta que pariu. Boa noite. Tudo bom? Eu tô jogando aqui o melhor Mega Man. Guitar Hero tá diferente. Seja todo mundo bem-vindo. Eu tô jogando X5 na guitarrinha. Só pelo meme. Aí sim. Eu nem sabia que você fazia live. Pô. Ah, com X eu tenho que jogar muito mais safe. Tem que fazer uns pulos, velho. Que eu não fazia nem fudendo. Que é esses pulos com dash. No, dash aéreo. Eu não faço dash aéreo. Mas o X não tem a porra do pulo duplo. Ele me fode. Eu não sabia. Aí sim. Mas, ô Dudes, quero ver você zerar na guitarra. Cadê? Cadê você zerando na guitarra que nem eu? Vou usar com o pé. Enquanto almoço virado pra janela. Porra, aí você seria foda. Tá fazendo live do que lá, o Carreiro? Cadê? Metal Gear Rising. Muito bom. Cara, fatiar coisa no Metal Gear Rising é muito divertido. Melhor ideia do Kojima foi isso. Você pode fatiar as coisas. Cara, foi ambicioso, óbvio. Mas porra, que ideia genial, velho. Eu já zerei o jogo no Very Hard. Não retardado, né? Pra que zerar no Very Hard? Não sei. Falei, vou zerar, né? Ei. O bagulho difícil. Também porque eu sou ruim. Assim, pra mim no Very Hard não foi difícil. Até chegar no senador. Aí me fudeu. Por enquanto tá safe. Esse dash com o Hyper Dash é tão gostoso. Vamos lá.
Boa sorte fazer isso. Não é uma experiência muito agradável, viu? Só quero dizer isso. Ok. Se na guitarra já tá uma desgraça, imagina um comando de voz que pode falhar. Boa sorte. Desejo muita sorte fazer isso. E terminei a fase, completei a armadura, pegar... Eu ainda tenho que zerar no Revenge, só tenho que criar coragem. Me falta coragem, mano. Mas se no Very Hard eu já suei... Quero nem ver no Revengeance, véi. Caralho, jogar jogos na maior dificuldade. Eu não tenho tanto coragem assim, não. Aqui. Valeu pela sorte. Vou precisar. Agora eu vou fazer o backtracking. Backtracking! O cacete. Agora pegar aquela porra vai ser foda. Vamos lá. Cara, eu tenho que tancar o máximo de hit possível. Assim. Eu tenho que tankar o máximo de hit possível. Se eu não tankar o máximo de hit possível, não vou conseguir. Aí, ó. 13 corações. Ô, bosta. Pegar a armadura. Vamos lá, pegar a armadura. Vai faltar... das quatro fases. Eu tenho que revisitar as quatro fases. E eu quero pegar a armadura pra poder fazer a... pra me poder fazer a segunda fase da... do bagulho. Pegou. Cara, não sei porquê, mas eu acho o tiro da Falcon Arm nesse jogo tão legal. Ela mata quase qualquer inimigo com um hit só. Acho tão maneiro o tiro. Aí no X6 é... Ah. No X6 é triste o tiro. Vira telepata. Pera aí. Ô, bosta. Aê. Menino bom. Vamos pegar todas as partes da armadura, amigo.
Ah, que beleza. Eu tenho dois subtanques cheios. Tudo que eu preciso. Talvez eu consiga zerar hoje mesmo. Vamos ver. Eu sempre vou salvar, porque se meu emulador crashar, eu volto, né? Por isso que eu sempre salvo, independente do que tá rolando. Vamos lá, pra segunda fase. Adoro essa música. Ô, porra. Ok. Eu apertei o botão, mas aparentemente não foi. Tudo bem. É só manter o botão pressionado que... Sucesso. Aí? Eu peguei esse vício de salvar sempre por causa do Ninja Gaiden. Tomar no cu do Ninja Gaiden, viu? Maldito Ninja Gaiden Sigma. E não tem save automático, eu tive que ficar salvando manualmente. Se não salvasse, eu voltava pra caralho, tá? Ninja Gaiden Sugma. Super Recover. Aê, finalmente. Finalmente ativou o Windows. Aí sim. Funcionou a chave, né? Orgulho, hein? Aí sim. Mas bora. Quero ver se você zerar aí. Devil May Cry. Valeu pelo follow. Zerar Devil May Cry. Na guitarra. Bora. Quero ver, hein? Quero ver você fazer isso aí. Se fizer, eu tento. Acho que é mais fácil fazer... É, esse aqui é o X5. Metal Grillo Rise na guitarra. Esse eu quero ver. Puta que pariu. Bom, né, jogo? Da puta, me roubou. Não tem problema, não. Cara, eu acho que eu devia ter metido o Speedster.
Quase certo. Caralho, zerar a baioneta no controle de arcade é foda. Ele não virava, amigo. Era locão mesmo. Buceta. Ah, não tem dash. Eu esqueço que a porra da Falcon não tem dash. Aí, bom, como não me permitiram usar... buceta. Como não me permitiram usar controle na... pra pegar a armadura da Gaia, então, amigo, vai ser na setinha mesmo. Apertei o botão. Buceta. Mas é isso mesmo. Não me permitiram usar controle pra pegar a Gaia Armor. Tudo bem. Pegarei na guitarra mesmo. Foda-se. Vamos demorar 20 minutos. Já aviso. Vai ser 20 minutos só pra poder fazer o puzzle. Não é porque o puzzle é tão difícil. Porque a setinha da guitarra é horrorosa. Agora, se vocês permitem, obviamente eu vou ajustar o controle, né? Pra poder funcionar na guitarra aqui bonitinho, pra cima. Vamos lá. Pra cima. Pra baixo. Esquerda, direita. Tudo bem. Salvar. Agora eu seguro o controle assim, né? Let's go. O piroca. Enfim, o feminismo. Ah, quase. Consegui! Eu consegui fazer na guitarra! Tudo bem, tem setinha, mas é foda-se, foi na guitarra. A regra é clara, amigo. É na guitarra. Enfim. Esse aí é pra todos... Salve, salve pra todos que duvidaram da minha capacidade. Queria mandar um abraço a todo mundo que duvidou. É, não, eu sei. O D-Pad só serve pra você mexer em menu, sabe? Em alguns menus. Mas não, não, ele não foi realmente não foi planejado pra... O cara vai usar o D-Pad pra jogar.
Mas eu usei. E, cara, é um D-pad horroroso. O D-pad é tipo do controle do Mega Drive. Eu não sou muito fã desse tipo de D-pad. Mas, Chacal, salve pra você que achou que talvez eu não conseguiria. No seu âmago, você duvidou. Em algum momento. É isso aí. Vamos continuar a gameplay. Tô brincando, calma aí, pô. Relaxa. Tô de meme, tô de meme. Por enquanto. Pô, é verdade. É foda, mano. Ao menos o volante tem movimento de 360 graus. Último pedaço da armadura. Bosta. Eu fui fazer tão bonito, acabei cagando no pau. Tudo bem. Ah, então não tinha como apertar pra baixo. Aí fodeu. Tô tentando chegar aqui o mais rápido possível. Tem o vida infinita mesmo? Consegui, ó. Ah, claro, eu deixei ativado o auto-charge. É uma função do jogo. Permitido usar. Mas, sem dúvidas, tá interessante jogar com guitarra. Ô, cacete. Ah, não, é. Vários momentos. Maioria dos jogos. Você precisa usar o D-pad de alguma forma. Aí. Ah, bosta, apertei errado. Tudo bem. Aqui não precisa da armadura, verdade. Ah, toquei no botão de pulo duas vezes. Bom, pelo menos voar com a Falcon é uma teteia, velho. Facilita e muito. Chegamos no mini boss.
É, esse aqui vai demorar um tempo. Pior que eu nem lembro a fraqueza dele. É que tem fraqueza, mas não tô me recordando. Ah, o jogo me empurrou. Que cacete. Tava prestando atenção no boss, não vi que eu ia cair na lava. Aí. Vamos lá. Aqui não tem erro. Beleza. Aí. Tudo na paz. Cara, eu não vou pegar o coração da fase do Skidadler. Não, não vou nem fudendo. Lembrei que o coração dele é na puta que pariu. Não vou pegar. Ou será que eu vou? Vou ou não vou? Não, eu tô ligado. Mas mesmo assim, tipo, na minha cabeça, porra, você não pode fazer esse erro, mano. Você já zerou esse jogo 500 vezes. Você não pode fazer esse erro, tá ligado? É coisa automática. Eu até esqueço que eu tô jogando a guitarra. Meu pensamento, tipo, tá, é só jogar aqui, pá. Eu lembro, ah não, tô jogando uma guitarra. Eu sou idiota. É. Ah, ué, foda-se, vou pegar a porra do coração, vamos lá. Pera. Eu não vou com essa gaia horrorosa, não, pelo amor de Deus. Eu mereço uma gaia rápida. Pra baixo. E um Quick Buster só de meme. E Shock Buffer porque já tem. Pô, não tem que meter mesmo? Vamos lá. Pelo amor de Deus. Claramente dá pra ver que eu tô com uma versão diferente do X5, quer dizer, que é o com patch do Improvement Project. Pera aí, fazer a coisa certa aqui. Nessa parte aqui não tem como. Eu tenho que usar. Ah, nessa parte aqui, meu amigo, na guitarra eu não faço não. Sem Rapid Fire. Sem ele eu não faço. Agora vamos lá.
Super fácil. Ô, bosta, fiz errado. Não, agora me mata. Ou não? Ah, me mata, me mata, me mata. Não vou usar o subtanque, não. Vamos lá. Fiz errado aqui o esquema, vou fazer o certo agora. E esses poi aí, velho. Nem perdi a vida da última vez. Vamos lá. Será que eu consigo? Aparentemente com a Gaia... É possível fazer isso com a Gaia. Ah, é possível sim. Pelo menos pagar é que eu tô. Fase pronta. É? Não tá aqui bem. Vai ser Mega Man, vai ser uma zerada de Mega Man X5 na guitarra 100%. Porque eu sou muito medroso pra fazer menos que 100%. Com a guitarra, ao menos. Tem que ter todos os corações. Todos os corações. Todos os corações possíveis. Cara, ver a Gaia Armor rápida é tão legal. Eu gosto da Garmin, pena que ela é lenta. Okay.
Eu sou um energúmeno, né? Apertei o botão de tiro na hora de pular. Falta só mais um coração. O último coração. E vou tentar fazer Batalha do Zero no damage, na guitarra. Essa eu quero ver. Essa aí eu quero ver mesmo. Essa realmente eu vou tentar. A do segundo eu vou tentar só um pouco só. Tem muito saco fazer isso. Caramba, quase que eu me mato. Pra cá? Pra cá. Consegui. Peguei todos os corações. Peguei tudo, na real. Pô, faltou uma coisa. Senão vai falar, não fez 100%. Faltou uma coisa, então eu vou pegar. Faltou o X-Tank. Ali, ó. Faltou o X-Tank. Não, é pra baixo, pra baixo. Então vamos lá, pegar o X-Tank pra você fazer 100%. Se é pra fazer certo, se é pra fazer, faz direito, né? Como eu sempre falo. Se for fazer, faça direito. Boa, Lucas. Eu acabei de fazer 100% do jogo. Só falta zerar. Eu peguei tudo, peguei as armaduras. Tenho tudo agora. Olha só que save bonito. Falta... essa fase. Black Devil. Nossa, eu só quero ver o que eu vou fazer pra poder passar a parte do puzzle. Do laser. Mano, tô até vendo, mano. Tô até vendo. Meia hora nessa fase, let's go. Thank you.
Foi quase. Ah, não, eu grudei ali, velho. Puta merda. Vamos lá. Eu tô realmente vendo ficar meia hora pra poder passar os lasers. Mas se eu conseguir passar, o Black Devil vai ser mais fácil. Pô, pior que a primeira ida, mano, foi tão bonito, velho. Se eu tivesse feito de primeira, mano. Nossa, ia ser muito épico. Épico! Esse é muito louco, velho. Não, meu problema é que grudar na parede, velho. Que saco. Não tô jogando a versão mais atualizada desse patch. Então eu ainda grudo na parede. Aí. Faltou um. Consegui. Agora é tranquilo. Daria pra fazer um no damage tranquilo nesse aqui. Mas eu sou ganancioso. Sou ganancioso. Porra. Ainda tomei na jaca aí, velho. Caceta. Top 10 lutas de animes. Aê, Willy Machine. Vai, fi. O maravilhoso é que o espinho dele, eu acho que não é fatal. Mas já, como eu tô com a HM, só dá dano. Hang da bang da. Tô confiante. Tô confiante. Eu consigo. Eu sinto que eu consigo. Pegar a Gaia, que aqui a Gaia faz festa, mano, faz festa. Manchinha. Muito legal. Essa parte aqui. Puta que pariu. Aí me fudi. Aí eu caí seco. Legal, aquela parte ali é uma homenagem. Fase do Sigma. Primeira fase do Sigma X1.
Tô acelerado demais. Eu vou ir com calma. Vou fazer os pulos sem dash. Não tem por que eu ter pressa. O chefe não vai a lugar nenhum. Faltou o pulo com dash ali, mas tudo bem. Fui enganado. Tá bem, manchinho. Meu gato encaducou ali. Aê, cheguei aqui em cima. Aqui a gente leva dano mesmo. Damage boost. Por que eu gosto desse cenário? Eu sei do segredo. Agora não tem mais, ó. Tá bom, não tem mais elemento piscante. Hora de enfrentar o Hang da Bangda. Porno. Reference time. Mega Man Classic foi na fase anterior. Agora é a fase do X1. Essa fase é muito parecida com o X1. Sério, é muito parecido. Em level design, claro. Só que não é a fase que você enfrenta o Hang da Bang, da fase que você enfrenta a aranha. Graças a Deus não colocaram uma aranha. Não gosto da batalha da aranha do X1. Vamos lá. Aí você tá perguntando, nossa! Aranha da RNG, chata pra dedéu. Por que, Omega? Por que você fosse de Mega Man clássico? Mega Man clássico, ó. Mega Man pelado. Veja bem, amigo. Você entenderá no momento certo. Pera aí. Aqui eu tenho que estar pulando. Ah.
Não só por isso, mas também a luta do... A luta do... Do Zero é mais fácil com o X pelado. Pelo menos eu acho. Oh. Beleza. Aí, pegar a Ultimate Armor, que eu vou fazer a última fase com a Ultimate Armor. Tô nem vendo, amigo. Acho que aqui não era bom eu estar com Hyper Dash. Ô, cacete. Aqui seria bom eu estar com... Sem o Hyper Dash. Agora eu vou ter que fazer um time no meu pulo. Ah não, tá tranquilo. Não posso estar com o Jumper. Cacete. Pulei mal. Uns pulos bobos que eu faço. Vamos lá. Tem que tomar no meio da plataforma. Vamos lá. Eu vou conseguir. Acho que essa vai ser uma das piores partes pra mim. Agora é o momento, hein? Se eu não pegar no damage aqui, me mata. Levar dano, me mata. Ah, filha da puta. Me mata. Devia ter sido mais rápido. Não ficarei satisfeito se eu não pegar no damage no zero. É, e tenho dito. Ah, bosta. Apertei o botão errado. Cara, é só fazer isso aqui, velho. Viu? É muito simples. E eu não vou ficar satisfeito até eu pegar o mono damage. Então sim, irei morrer muito nessa fase. Olha. Realmente ainda é fácil. O Zero simplesmente falou, foda-se. Vou ficar overpower. Pá, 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 pá. É só pegar o ritmo. Eu tenho até posição, velho.
Ah. Vai, me mata. Sempre achei engraçado que o Mega Man explode em bolinhas. Por quê? Eu sei que isso veio desde o clássico, mas é meio estranho. Eu me questionei isso. Morrer por bolinhas. Ah, eu tava tão bonito. Meu dedo escorregou. No controle isso aqui é tão fácil, é ridículo. Enfim, eu vou pegar o no damage. Quero nem saber. Vou apertar aqui embaixo, que minha mão tá suada ali em cima. Tem que limpar agora. Eu tô tão tenso que minha mão tá suando, velho. É sempre um vacilinho que eu dou, velho. Vocês podem curtir essa música mais tempo. É que eu não tenho muita precisão com a paleta. Tô jogando com a paleta, né? Esquerda e direita. Aí eu não dou um pouquinho. Cara, eu faço tudo certo e cago no pau no final. Vai, meu filho, me mata. Mas eu vou fazer no damage, porque esse é o nome mais tranquilo de fazer na guitarra. Até mais tranquilo que o segundo cabeção. Esse aqui é literalmente, vai pro lado, vai pro outro, vai pro lado, vai pro outro, vai pro lado, vai pro outro. Tu tem que ter mais leveza no meu clique. É claro, eu tenho que andar, né? Vou conseguir. Tem problema não.
desafio mais difícil que era matar o Black Devil? Isso aqui é fichinha. Eu tô sendo idiota. Pô, tô vacilando. Garoteando. Eu tô muito garoteando. Aí, ó. Meu no damage vai... Esse no damage vai ser meu, mano. Primeiro no damage no zero tem... Você usou na guitarra. Let's go. Importância não. Hoje eu vou até zerar, mano. Vim vendo. Também depois de zerar eu vou parar. Eu tenho um ponto visual pra me saber onde é seguro. Eu que dou vacilada. Damage. Eu consegui. No damage no zero. Não interessa que é fácil. Fiz na guitarra. Me sinto todo poderoso. Rapaz, eu tô me sentindo muito foda, mano. Maluco do céu. Tô me sentindo o próprio player de Mega Man aqui, velho. Tecnicamente eu sou, talvez? Não sei. Quem sabe? Mas é. Tá salvo nessa live que eu fiz no damage no zero. Quem viu, viu. Quem não viu, infelizmente. Faz parte. Jogador intelectual versus X5. Agora que eu ouvi o comentário. Só de meme. Cara, eu nem vou usar isso aqui, mas tranquilo, né? É aqui. Cara, eu quero logo usar porque eu quero mijar. Eu quero mijar, mano. Vou chegar no Boss Rush e eu vou dar uma pausinha só pra mijar. Adoro essa música. Minha segunda música favorita desse jogo. Tô perdendo pro Sigma 1.
Olha que arrombado, mano. Talvez esse aqui seja o chefe mais difícil de fazer na guitarra. Usando a estratégia de speedrun. Me salvou. Para quem tá se perguntando, o meu giga tag tá aqui, ó. Nessa paletinha aqui, ó. Então, é isso. Pra quem se perguntou, é. Meu giga-ataque tá na paletinha. Não é mais funcional. Na verdade, não é tão ruim assim. Se eu não precisar muito ir pra direita, dá pra usar tranquilo. Porque ele responde no toque. Então, não é dos piores. É claro. Ter um botão pra ele seria muito melhor. Se o botão fosse aqui, ó, seria melhor, mas aqui precisa do pra cima. Pra pegar em cordinha no jogo todo, né? E subir escada também. Esse ainda vai ser meu maior feito. Zerar X5 na guitarra. Eu consigo fazer até que bem. Enfrentar a baleia vai ser uma merda. Não tô até vendo, a baleia vai ser uma bosta de enfrentar. Cara, fazer um negocinho aqui. Negócio bem esperto. Troquei o botão. Boa sorte. Assim. Eu soltei essa guitarra porque eu tinha isso aqui desde criança. É uma das guitarras velhas que eu ganhei de presente de aniversário há muito tempo atrás. Inclusive, eu tive que fazer uma gambiarra pra essa guitarra funcionar. Porque eu esqueci a pilha dentro.
corroeu um dos conectores. E eu tive que colocar então uma ferrinho em cima do conector, num outro conector, pra poder pegar a energia. Uma bosta. Ferrujou, né? Então não tem muito o que fazer. O importante é não morrer muito aqui. Se tem game over, se eu não me engano, reseta o boss rush. Uma coisa que não pode acontecer. Agora é o Easy Glow. Assim, eu já zerei Eye of Sorrow na guitarra. Eu aí com Mega Man X6. Eu não gosto do jogo. Mas eu rejogo ele porque eu tenho ele todo gravado na minha cabeça. E eu gosto muito da franquia Mega Man, então eu jogo ele tipo... Pô, eu gosto de Mega Man, então eu vou jogar ele. Mas não é o que eu gosto dele, é o que eu gosto de Mega Man. Irônico, não? Foram jogos de sucesso. Tentei de novo, não consegui. Não me desceu. X8... Depende muito do dia. Ah, anime dos anos 90. Ah, tá. Jogos de mecha. Eu já fiz tudo, né? Tá. Deixei o pior pro final. Eu vou deixar o pior pro final. Justo, justo. Eu jogo qualquer coisa que parece Mega Man. Por exemplo, eu vi Gunvolt, o Azure Strike Gunvolt. Mano, falei, vou jogar. Joguei, mano. Zerei, mano, mas zerei com tanto tesão, mano. Cara, foi a melhor zerada da minha vida. Fiz questão de pegar no 3DS também. No 3DS eu peguei pirata, porque eu não tava com dinheiro pra comprar, não. O meu 3DS era desbloqueado. Mas assim que saiu na Steam, eu comprei o jogo. Full price. Sem desconto. Cara, pra End Credits, eu dou meu ramo, mano. Ele sabe fazer um Mega Man que presta. E mais Number 9. Pior que, tipo, ele não é um jogo ruim. Só que ele é ruim o valor que ele custou. Tá entendendo? Se tivesse custado 50 mil, cara, estaria um puta de um jogo legal. Bacana por 50. Foi 2 milhão, né? Aí... Fudeu. Vamos lá. O cacete! Esqueci do Rapid Fire, ligado.
Consegui! Isso! Isso! Só falta o Sigma! Cara, que tensão desgraçada! Tô com dois sub-tanques cheios. Ok. Olha os caras falando de Ganda. Era só no visto de Ganda, hein? Aí sim. Eu tenho que um dia parar pra assistir Ganda. Assisti com a Boy Bebop, eu gostei muito. Eu também falo bem de Ganda. Então, vamos lá. Vamos lá. Zerei! Na guitarra! Eu zerei! Ah! Porra! Maldito jogo! Zerado na guitarra! Aê! Pra todos que duvidaram, eu zerei! Mano, tô com. Mano, tô suando que nem um porco de tanta tensão, velho. Foda.
Mano, zerado, velho. Zerado. Zerado. Eu pensei que ia mijar, não. Mano, eu tava tanto no tesão aqui, velho, que eu acabei zerando. Eu desconectei o controle, obviamente. Cara, falando de Gandão, não tô entendendo nada. Eu vou começar a assistir, vou começar a assistir. Andando Dragon Ball, aí é foda. Thank you for playing. 1h30. Eu não faço um tempo assim desde muito tempo. Desde que eu decidi fazer as conquistas do X5 no Alexa Collection. Bom, é isso. Zerado X5, meu jogo favorito. E assim, é meu jogo favorito de todos os tempos. Não é só da série X. Zerado na guitarra. Só orgulho, velho.
Beleza, eu vou começar por esse que você falou. Começar. Próximo domingo, que é o meu dia de tempo livre maior. Domingo eu fico o dia inteiro livre. Os outros eu tenho que estudar. Bom? Zerado, velho. Só orgulho, mano. Só orgulho. Consegui zerar na guitarra. Eu sou foda. Não querendo me gabar, é claro. Mas já me gabando. Mas é isso. Vou parar por agora que meu sono tá começando a bater já. Meu remédio pega pesado essas horas já. Mas me gabando. Sem querer me gabar, mas me gabando. Eu ganhei esse direito. Bom, vou me despedir por hoje. Acho que já tá bom já. Fiz uma live grande até. Que eu me acostumei a fazer tipo live 2 horas. Deixar a raid num amigo meu, muito gente boa. Ui. Ele tá jogando Mortal Kombat 2, de PS1. Ele quer platinar. Bom, eu desejo a vocês todos uma boa noite. E obrigado a todos que me acompanharam nessa desgraça. Vendo eu jogar X5 na guitarra. Foi uma experiência diferente. Beleza, me passa lá no Discord. Aí eu começo certinho, sei. Só. Pá, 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 e tudo certo. Bom, é isso. Valeu também, Chacal, por aparecer na minha live. Foi uma honra ter você aqui. Só olhando eu jogar o X5 na guitarrinha. Espero que tenha achado divertido. Dizer o mínimo. E é isso. A gente se vê numa próxima aí. Falou. Ficar visível, não. Aí. Opa, e aí, Ômega? Boa noite. Valeu pela rede aí. Muito obrigado. Sejam bem-vindos aí, pessoal. Estamos jogando aqui um pouquinho de Mortal Kombat 2, tentando platinar aí pelo Retro Achievements. Bora, gente. Apela nos inimigos. Tem que apelar, cara. Tem que apelar porque, pelo amor de Deus. Tem uns bonecos aí que gostam de sacanear comigo. Tá jogando MK como se estiver jogando Mega Man. Pois é, assim, pois é. Auto combo, beleza, doido. Top 10 jogos. Eu tava jogando Mega Man X5. Zerei, maior orgulho. Zerei na guitarra do guitarreiro. É, o Ômega aí é do rock. É o brabo. Você sai do Mega Man, mas o Mega Man não sai de você. Pois é. É que eu tô tentando patinar essa versão aqui, ó.